Boa noite, boa noite, boa noite, boa noite, meu amigo Estanque. Boa noite, X. Boa noite, gratidão pela presença. Bora que bora. Carregador aqui tá. O telefone tá com a carga top. Boa noite, arroba Gilmar Serraneiro. Boa noite, meu amigo. Bora que bora derreter uns alumínio. Deu no Datena. Duas carretas de alumínio indo pro Paraná. Os caras tinham pegado, mas a polícia tomou de volta. Será que esse alumínio era pra ser derretido? Tá feio, hein? A galera não deixa passar nada. Boa noite, boa noite, boa noite. Agora desligou ali, uai. Desligou o trem, uai. Boa noite, boa noite, boa noite. Seja bem-vindo, boa noite. Os nomes aqui tá claridade demais pra mim ler aqui. Tem que pegar outro telefone ali. O telefone aqui tá com a claridade. Boa noite. Bora que bora. Deixa o joinha. Passou na comunidade, por favor. Joga o link. O link da live. Link de live não pode, né, galera? Agora eu tô meio timidez. O que é isso, Gilmar? Não fica tímido, homem. O homem de fogo. Vamos fazer o fogo. Bora fazer o fogo, fogo, galera. Tá frio, eu preciso de me esquentar. E a poltrona, fogo, fogo, fogo. Fogo, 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 fogo cruzado. Boa noite, turminha, turminha, turminha. Bora aqui, bora joinha na live. Bora conversar um pouco, galera. Não deu pra ler aqui, eu tenho que pegar meu outro telefone ali, porque as letras aqui tá claridade demais, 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 demais. Esquentar um pouco essa poltrona. A poltrona do carinha tá muito gelada. Quer dizer, só tá dando um ventinho frio aqui. Eu tô falando que eu gosto de frio o tempo todo. E agora já tô todo caçando jeito de esconder do frio.